Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake vamos aqui para mais um vídeo de estudos dominantes no dólar. Aqui para sexta-feira, nosso último dia de, de pregão da semana. É, amanhã é feriado, né? e Mas o pregão vai estar tá normal, né? Vai estar vai tá tudo normal. Vamos ver se vai movimentar esse mercado aí mercado de lado, né? No mini índice e no dólar. O que a gente tem aqui é o um mercado podendo trabalhar nessas regiões aqui, ó. Essas regiões aqui, ó. O mercado trabalhando aqui, ó. nesse Nesses pontos aqui, ó. Trabalhando aqui. Ó. Pode trabalhar aqui. Eu vim buscar aqui em cima esse ponto, tá. Rompeu, rompeu esse ponto aqui, né. A gente vem buscar mais acima, tá. Rompeu esse ponto. A gente tem um tradezinho aqui. Lembrando que ele pode testar aqui, voltar, né. Ficar oscilando bastante aqui nessa região. Ou ele trabalha aqui, ó é, testa esse ponto aqui, testa esse ponto, volta de novo aqui ó, nessa região, deixa eu mostrar aqui, ó. volta de novo nesta região aqui, trabalha aqui, volta para dentro dessa região, trabalha até esses, esses pontos aqui, se ele romper esse fundo, a gente testa aqui de novo, e volta para esse meio, ele vai ficar muito nesse meio aqui, tá? Então a gente vai observar se ele vai romper esse fundo Ou se ele vai fazer, fazer um teste aqui, deixar um fundo um pouquinho mais alto que esse anterior E a gente tem um rompimento forte para buscar esse ponto aqui então A gente vai observar esse, essas situações aqui no índice Tá então, rompendo esse fundo aqui, a gente vem buscar mais um pontinho aqui Mas o mercado bem, pode estar tá bem de lado aí se ele romper forte se ele fizer se ele romper forte esse fundo né se ele romper forte esse fundo aqui ó trabalhar forte com esse fundo aqui ó pode trabalhar aqui um pouco né se ele trabalhar forte esse fundo a gente vem com ele aqui mas aqui ele lateraliza tá entre esse ponto e esse ponto ele pode segurar aqui e voltar aqui de novo nessa região tá e a gente vai dessa forma aqui tá bom hoje como foi hoje o mercado o mercadinho aqui hoje foi o seguinte mercado é difícil esse tipo de mercado tá mercado com meio de consolidação a gente teve que aguardar ele dá oportunidades tá? dá trabalho galera galera iniciante eles querem operar demais então dá muito trabalho no, no começo aí tentar Mostrar que nessa consolidação você tem que aguardar e é perigoso você fazer trade de qualquer jeito, tá? Quando você começa a fazer trade de qualquer jeito aqui, você pode se dar muito mal, tá? Aqui, se você esperou, né? Se você esperou a coisa acontecer aqui, é, você teve uma compra, né? A gente teve uma compra, tá? E seguiu com ele, seguiu com ele, tá? alvinho legal tá, tive um alvo legal aqui aqui pessoal quando ele deu esse alvo quando ele deu esse alvo aqui quando ele fez essa situação até, até comentei com o pessoal aqui quando ele deu mostrou essa situação aqui aqui a gente tinha uma, um ponto de, de a gente eu fiz até um quadradinho assim pra galera na sala meio pontilhadinho assim que era o ponto da que da disputa e da reversão aqui que a gente ia ter um tradezinho aqui e esse aqui foi o melhor trade do dia, né? Esse aqui, esse aqui foi muito rápido e essa volta aqui foi muito rápida. tá? Foi muito bom esses trades aqui. Esse, esse aqui essa volta aqui. Mas a cabeça tem que estar tá trabalhando para não comprar rompimento. No, no começo do dia eu falei pro pessoal: toma muito cuidado, o mercado romper você querer entrar. Porque a gente está no meio de uma consolidação. E ele e a tendência é ele buscar para esse meio, tá? Sempre segurando no meio, que é no meio desse eixo aqui, ó. Tá? Aqui tem um tem esse eixo aqui que ele fica sempre tentando buscar esse ponto, acumular até ele perder esse topo e fundo. Tá? Isso já antes, mas só confirmou que a gente tava. Durante as aulas ali a gente tava falando. É muito rápido. Você tem que aguardar as, as situações acontecer assumir algum stop. O stop aí, o stop menor aí tava entre 200 e 220 pontos, tá? Só que os alvos estavam muito grandes, tá? Alvos muito grandes aqui, ó. Alvos de 700, 600 pontos, 700 pontos, tá? 600 pontos, 700 pontos o tempo todo, tá? Então é tava bem interessante aí de, de operar esses pontos aí. É, por que, que eu falo que é interessante que operar isso aqui? Porque a gente tem uma certa paciência em esperar alguns pontos. E quando a gente tem essa paciência a tomar decisão aqui, a gente faz muito dinheiro. E a no, nossa galera também faz muito dinheiro nesses trade, nesse trades rápidos aqui, ó, nessa volta aqui rápida aqui nos alvos definidos. Dá muita grana pra gente. Então assim, a gente se acostuma a entender essa oscilação e aguardar. Essa, essa força aí com ele Isso aqui foi na abertura do Dow Jones né é, próximo da abertura do Dow Jones abertura do Brasil né essa queda legal muito legal aqui essa esse trade aqui e depois ele ficou nessa né é, esperando esperando ele subindo bem devagar aqui tá? é bem devagar movimento bem bem difícil aí de, de ter que tirar o iniciante o iniciante perde muito Nesse, nessas consolidações, ele busca sempre rompimento em tudo que é lugar, então tem que tomar cuidado, tem que procurar entender onde você está no mercado para não, não ficar buscando é, rompimento em tudo que é lugar, tá? senão você acaba perdendo grana, tomando stop, desnecessário, sem entender o que você está fazendo. Dá uma olhada no, no dólar. O dólar aqui, mais uma vez, né? é, demonstrando a. a a paciência né a pessoa que tá tá paciente né a gente teve uma venda que ó logo na abertura a gente tentou segurar a galera o máximo possível a galera segurou até aqui tá a galera segurou até aqui um pouco fez zero parcial aqui é alguns seguraram inteiro o trade tá inteirinho até aqui fez só uma parcial aqui para não deixar ele voltar né e, e depois vieram com tudo aqui tá depois disso aqui, a gente tenta tirar a galera do mercado mesmo para guardar o que? Para guardar o tão esperado rompimento. Aí quando ele veio, pessoal, muita gente tenta romper, tenta de qualquer lugar aqui buscar rompimento. E aí quando ele vem, é aquela avalanche, né? E aí ele dá nosso trade inteirinho, tá? Foi, deu esse trade lindo, maravilhoso aqui, tá inteirinho aqui, esse trade maravilhoso aqui. Depois ele a gente zerou a operação aqui, ó, nos nesses, 20 Foi no 29, se eu não me engano. Se no 29 ou no 30 aqui que a gente zerou a posição aqui. Galera sabe, eu acho que é 29, não sei. E depois a gente zerou no 00, tá? Eu pedi para quem entrasse aqui, tá? A gente aceitou um stop, preço desenvolveu, protegemos no zero, tá? Aí é só sair da frente do computador e aguardar ele chegar no 5300 aqui, cravou nosso alvo aqui, bateu, pagou, acabou. E depois ele ficou lateralizando, né, pessoal? Ele volta a testar, ele não, né, aí já fica difícil. Se bem que esse, esse trade aqui no final do dia que deu legal, ele deu um rompimento aqui, ó, ele deu um trade legal, aqui o eu fio eu tava na academia a gente acabou fazendo aqui um trade aqui. Tá? Mas é... É, não é interessante, o mercado fica bem lento e as pessoas que fazem fazem besteira, quando assumem stop logo aqui nessa nessa abertura aqui, é, consegue consegue limitar logo stop, aguardar terminar o candle e aí depois fica mais fácil de se operar, de você definir uma estratégia, ler melhor o que está acontecendo, tá? Mas o mercado é maravilhoso assim, só aguardar o rompimento Tá? não operar no meio dessa bagunça e não operar aqui ó chegou no alvo aqui ó bateu o alvo acabou o trade ou você aguarda que faz só uma compra mais e acabou tá stop baratinho tá não, não deixar ele ele ultrapassar você consegue fazer um trade legal é, lembrando que tem que ter conhecimento né aprender e observar isso aí antes de de ficar tentando as pessoas querem clicar querem comprar e vender fazer trade de qualquer jeito tem que tomar muito cuidado com isso para amanhã aqui que a gente vai ter aqui no meio dessa consolidação, ele está num teste de gatilho aqui, pessoal. Aqui é a seguinte situação, Eu vou até puxar um pouco para baixo aqui. Aqui é a seguinte situação para a gente aqui. A gente tem esse fundo aqui, a gente tem esse fundão aqui. O que a gente pode ter? O mercado segurou muito aqui, não consegue passar desse ponto aqui. A gente tem um trade legal para a gente fazer aqui ó se o mercado bom se ele se ele já abrisse aqui né se ele volta se ele romper esse ponto aqui ele podia vir aqui testar o gatilho né ele tem um gatilho aqui ficar um tempinho lateralizando aqui a hora que ele passa se ele passar esse ponto aqui se, se ele né não vinha nesse fundo pode pode ser que ele é, lateralize aqui e venha buscar esse fundo tá e continue até após esse fundo, se ele não continuar, após ele voltar esse ponto, ele pode voltar forte aqui nessa região aqui, tá? vou colocar mais para cá. Ele pode vir aqui, tá? Em ondas aqui, ó, trabalhar aqui, tá? Voltar depois nesse ponto, tá? Ou voltar nesse ponto, lateralizar e voltar nesse ponto aqui, romper nesse ponto, vamos buscar esse alvo aqui, lembrando que ele pode trabalhar bastante aqui, tá? Ou ele vem direcional, fica um tempão só aqui e volta ficar consolidado, aí volta a ficar consolidado aqui, tá? Trabalhar aqui, ficar consolidado aqui, tá? lateralizando aí, ou ele abre aqui ó, lateralizando também, trabalhando aqui, e depois ele vem nesse movimento aqui, abrindo expansão, tentando uma acumulação para rompimentos aqui nessa região aqui, tá bom? Vamos aguardar esse movimento. A gente vai ter que estar tá acompanhando com vocês porque aqui é, é, são os movimentos difíceis aí que vocês é, sofrem bastante nesse tipo de região aí. Tá? Esse, o mercado não tem tendência, né, pessoal? Nesse lado aí, nesse ponto, aí, o mercado não, não tem definição. Então, ele tá sempre jogando procurando eixo. A gente definindo o nosso os nossos pontos aí de, de entradas e, e nossos nossos alvos aí começa a ficar mais fácil lembrando que a gente define nossas entradas nossos stops nossas reversões tudo certinho basta depois ter estratégia para executar tudo isso aí tá bom é basicamente isso aí tá é difícil mercado difícil sim o mercado mais difícil é semana inteira parece que a pessoa o pessoal sentiu dificuldade muita gente nova entrando em AD e as pessoas entram muito, é, acho que entram de qualquer jeito, toma um stop é, nos outros lugares aí vem muito a foita para fazer recuperação de conta essas coisas vocês vão recuperar pessoal, mas vocês perderam conta em 5 minutos, talvez se vocês assistissem esses vídeos aí fizesse o plano nosso, é, respeitasse, treinasse um pouco, pelo menos uns 10 dias ali, o restante dos dias ali ou mais que vocês ficasse ali ia ser suficiente aí para vocês começarem a, a fazer, é, seguir um plano de, de crescer uma conta, fazer dinheiro de verdade é, e começar a executar nossos planos de, de investimento e tudo mais que tem ali, que você vai fazer sozinho, você vai começar a aprender, ser um cara meio profissional no negócio, e não fazer trade de qualquer jeito, trade por trade, tá? fazer um trade mais lucrativo, um trade mais paciente, o negócio tem que ser prazeroso, senão você nunca vai vai ter prazer nisso aqui. Só vai ficar clicando por clicar e, e você vai fazer, acabar perdendo seu tempo. O tá? negócio tem que ser legal. Para perder tempo, melhor melhor procurar uma coisa que você vai se dedicar né? e fazer direito. Tá bom, pessoal? Excelente final de semana para vocês aí. Tudo de bom para todo mundo. Tá? Bom descanso. Treinamento presencial é, online esse final de semana. Tá? Então. Descansem, pra gente aproveitar legal aí esse final de semana que, que tem treinamento. É, treinamento presencial São Paulo, últimas vagas aí, é em dezembro. Então, quem quiser participar, já corre lá no site www.chicktales.com.br e você vai participar aí com a gente também, com a galera. E dezembro e janeiro, eu vou dar uma pegada firme aí no EAD, pra galera que, como a gente vai ter esses dois presenciais enormes aí e esse online bem grande também, com bastante gente. Essas pessoas vão estar com a gente no EAD e a gente vai, vai pegar bem firme aí em estratégia e tal, forçar bastante vocês a começar janeiro bem legal, tá pessoal? Vamos para cima, vamos forte, vamos firme, vamos estudar bastante, vamos se dedicar, que a primeira fase de estudo é ruim e depois depois a gente vai se acostumando e começa Começa a pegar o jeito da coisa e fica legal. Tá bom, pessoal? Um abraço para todo mundo e até a próxima. Valeu!